Som do Silêncio, Dia Internacional da Conscientização sobre o Ruído, promove ações em São Paulo. Ficar 60 segundos em silêncio para demonstrar o impacto do ruído na vida cotidiana da população. Esse é o objetivo do Dia Internacional da Conscientização sobre o Ruído, que acontece na próxima quarta-feira, dia 26, na sede da Universidade Aberta do Meio Ambiente e Cultura de Paz, UMAPaz. Setor de Educação Ambiental da Secretaria do Verde e do Meio Ambiente, SVMA, cujo secretário Gilberto Natalini estará presente. O evento tem como inspiração o International Noise Awareness Day, INAD, criada em 1996 nos Estados Unidos pela League for the Hard of Hearing, hoje Center for Hearing and Communication. A parceria entre a SVMA, a UMAPaz e a Proacústica, Associação Brasileira para a Qualidade Acústica, visa a conscientização sobre os problemas da poluição sonora nos grandes centros urbanos. A programação começará às 14 horas e contará com a presença do Monge Ryozan, em reflexão sobre o silêncio. A palestra será seguida dos 60 segundos de silêncio. Participam também a fonoaudióloga Ana Cláudia Fiorini, que aborda os impactos da poluição sonora na saúde dos indivíduos, e o arquiteto e urbanista Marcos Holtz, coordenador da Proacústica, com o diagnóstico e gestão dos impactos da poluição sonora. Às 16h30, alunos das escolas de fonoaudiologia da Unifesp, PUC São Paulo, USP e UMAPaz, 150 alunos, seguirão em passeata pelas avenidas Quarto Centenário e República do Líbano, até a Praça Armando de Sales Oliveira, no Monumento às Bandeiras. Vestindo camisetas alusivas ao INAD Brasil, os manifestantes carregarão faixas com mensagens do tema de 2017, Conforto Acústico e Educação, um bem para você e sua audição, encerrando a passeata com o Manifesto do Silêncio, quando colocarão protetores auriculares no Monumento das Bandeiras. As atividades serão retomadas às 18h45, em evento com a presença de autoridades e palestra de Marcos Holtz sobre o diagnóstico e gestão dos impactos da poluição sonora, breve histórico até a regulamentação da lei. Ele apresenta um mapa de ruído da cidade e propõe que o poder público se comprometa a combater a poluição sonora. O evento se encerra com o pronunciamento de autoridades. Impacto negativo. De acordo com os dados da Organização Mundial da Saúde, OMS, o ruído é a segunda causa de poluição ambiental, perdendo apenas para a poluição do ar. A exposição continuada aos ruídos de diversas naturezas pode causar danos à saúde auditiva e promover o desenvolvimento de diversas doenças, como as cardiovasculares, distúrbios do sono, pressão alta, estresse, irritabilidade, ansiedade
e agressividade. Afeta ainda a capacidade de concentração, aprendizado, produtividade e descanso, interferindo na qualidade de vida como um todo. Serviço. Data: 26 de abril de 2017, quarta-feira. Horário: das 14 horas às 20h30. Local: sede da Umapaz, Parque Ibirapuera, Avenida 4º Centenário, 1268. Pedestres: Portão 7A. Estacionamento: Portão 7 da Avenida República do Líbano, Zona Azul.